Tchau, irmão. Movimentação na rodoviária Valadares. Aquele Rio Doce lá está indo para Manhuaçu, horário 7 horas da manhã. Olha o Águia Branca aí, ó. Horário 7 horas da manhã. Vai brotar um Rio Doce ali. Está indo para Aimorés. Amor, vá com Deus. Chegando é o Rio Doce aí. Fazer horário 7 horas. 30 minutos para Rio de Janeiro. Atrasadinho aí que eu acho que esperou ele. Ali entra a direita. Pega Minas Gerais lá e Jaspion pela 259. João partindo aí também. Horário 7 horas da manhã. Valadares, Mantena. Ó, irmão, vá com Deus. Botijão, partindo aí para Mantena. Horário 7 horas da manhã. Sete horas, dois minutos. Começando a sair as máquinas aí, ó. Primeira sair aí, o Águia Branca. Horário 7 horas da manhã. Serviço executivo aí, ó. Governador Valadares Aimorés. Há o Botijão aí também. Horário 7 horas da manhã aí, Valadares Mantena. Do Rio Doce ali, para fazer horário 7:30. Alô, irmão.
abriu pros dois aí. Todos os dois ali entram à direita ali. Um vai seguir a 381 e o outro a 259. Rodovias federais aí. Aí eu tô chegando aí com o 076. Seis vinte zero sete é o perfil da máquina. E o vampirinho ali, horário de 7 horas, Valadares, Manhuaçu. Aí daqui a pouco vai ficar faltando só o Expresso União. Esse aí já é diferente, segue direto aí, pega a rodovia BR-116 e segue à esquerda aí, uns 4 horas de viagem aí, chega em Manhuaçu. Temos o Rio Doce ali agora. O Expresso não, daqui a pouco o Expresso tá saindo também. Sete dez aí, o Dion já tá saindo aí, ó. Carzão. Ali vira direita ali, pega a 116, qualquer 140 km aí chega em Tioflotone. É isso aí, no momento só tá esse carro aí aqui na rodoviária. Parece que eles vão aumentar o portão ali. Preciso mesmo. É isso aí. Nasci bonito, porém pobre. Preciso ir embora trabalhar aí, ó. Valeu! É nóis!